tempo aí de conversas e debates, passo então a palavra para o Mário Laor. Obrigado. Certinho? Ok? Bom, gostaria de agradecer, evidentemente, o convite para participar dessa mesa. Agradecer a presença do Augusto, estar aqui do lado do Augusto. Eu acho que também essa interação de pessoas com informações diferentes é interessante. Né? Até, por exemplo, o fato do Augusto ter falado bastante de financiarização já me dá um patamar de que eu não preciso, me ajuda, porque eu não preciso ficar contando, dando todo um histórico de como é que esse processo, de onde é que esse processo vem, para onde vai, sucessivamente. Então é extremamente gratificante que isso aconteça também. E antes de começar definitivamente, também gostaria de pedir desculpas, porque em parte esse evento está começando atrasado, porque eu cheguei atrasado antes. Mas lembrando uma coisa que é bastante cara à geografia, né? O Paulo começou dizendo que a gente marcou, que foi marcado aqui na FE, exatamente porque isso aqui é uma área central, e que é mais fácil para todo mundo, menos para pessoas como eu que estavam no campus do Vale, né? que estava dando aula de manhã, e etc, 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 e que, né? Aí deu aula até meio-dia e 15, aí foi almoçar, etc, etc. Aí, no final das contas, como o espaço é relativo, mesmo nessa questão da centralidade. Né? Ok. Muito bem. Eu, na verdade, eu pretendo fazer algumas provocações, né, porque eu acho que uma das coisas dessa mesa aqui, né, e da proposta desse dia, né, é não só a gente debater esse processo todo de financiarização, de metropolização e a questão do espaço urbano, né, da metropolização do urbano, né, mas também pensar em temas que a gente possa trabalhar depois, né, na continuidade, supondo, né, como lembrou o professor Paulo, que o CNPq vai aprovar, né, o projeto de pesquisa do INCT, né, supondo que nós vamos ter um governo que vai dar dinheiro depois, nós também não sabemos se isso vai acontecer, né, vai depender de um monte de coisas acontecerem para que isso aconteça, tá bom? Mas a minha ideia aqui é fazer algumas provocações, tá? E como eu disse, eu vou aproveitar, entre outras, o fato de que o Augusto já nos deu uma base sobre a questão da financiarização para a gente fazer isso. Tá? Então, sobre certo aspecto, a minha preocupação aqui é como é que essa financiarização atinge ou como é que a gente consegue enxergar um pouco disso no espaço urbano ou no espaço metropolitano. Tá? Eu não vou fazer diferenciação aqui, especificamente agora, nessa, o que está sendo chamado de metropolização para espaço urbano. Certo? Há uma literatura atual que tenta dizer que explica a metropolização atual como uma fase ligando exatamente os processos de neoliberalismo e financiarização, por isso está se usando bastante esse termo de metropolização, né? No sentido de que essa metropolização seria então um ciclo, uma espécie de novo ciclo urbano, né, ligado não mais, né, àquela cidade industrial, né, do século XX, né, mas agora então uma cidade que ela é muito mais, né, muito mais disforme, muito mais multiforme, muito mais fluida, né, e que na verdade é muito mais baseada em serviços e no setor terciário do que na própria indústria, tá certo? E portanto essa forma de metropolização estaria se espalhando por espaços que não só esses espaços das grandes cidades, mas para, né, essa maneira de você funcionar metropolitanamente estaria culturalmente, digamos assim, tá, completando a palavra, se espalhando pra, inclusive para cidades pequenas, tá, é um pouco nesse sentido. Tá, mas então, para começar, eu acho que dá para fazer essa ligação, pelo menos no fato de que, sem dúvida, quando hoje em dia se discute as questões urbanas e a questão da metropolização, se faz essa ligação com os processos de financiarização. Tá? Muito bem. O que, que seria essa financiarização especificamente nesse espaço metropolitano e no espaço urbano? Tá?
Bom, a coisa mais óbvia é lembrar, porque já também, né, como eu coloquei, né, continuando o que o Augusto falou, né, que essa financiarização do urbano seria o fato de que o setor financeiro, né, digamos assim, atores os mais diversos, as práticas cada vez mais são voltadas para um processo de valorização de capital no setor financeiro do que voltadas para a produção de coisas reais. Certo? Qual é a complicação na questão urbana e na questão metropolitana? Certo? É a complicação, digamos assim, que resulta em crise, como lembrou o Augusto, é o fato de que, mesmo a financeirização no urbano, ela só pode acontecer se efetivamente, em algum momento, você construir efetivamente alguma coisa. Pode não ser uma produção industrial, né? Não pode ser uma produção de bens industriais, daqueles clássicos. Mas ela só pode acontecer porque, é só lembrar da crise imobiliária, porque você, em algum momento, nesse processo, você efetivamente construiu habitações. De péssima qualidade, de boa qualidade, para o mercado de alta renda, o mercado de baixa renda, não interessa. Tá? Mas efetivamente você produziu alguma coisa. Tá? Então, isso é interessante porque dá para a gente um fator de que essa financiarização, quando a gente olha ela para o urbano, ela existe, é evidente que existe, não pode dizer que não existe, tá? Mas ela precisa efetivamente de uma produção prática. Tá? E na verdade a crise é quando esse mercado financeiro se descola absurdamente dessa produção prática de bens, né? No caso os bens imobiliários que a gente está trazendo aqui como exemplo. Certo? Mas ela necessita, né? Sem a construção de algum tipo de habitação, certo? Né? Sem fornecimento de, no caso americano, né? Sem fornecimento de hipotecas para as pessoas comprarem casas, isso não aconteceria. Para comprar casa é necessário que as casas sejam construídas, certo? Então, sem dúvida, o meio urbano, ele concretiza essa financiarização. Certo? Esse que é um ponto que torna a coisa para a gente interessante. Tá? Ao concretizar isso, o que ele está dizendo para a gente? O que está acontecendo? Está nos lembrando uma coisa bastante importante, já que para não dizer que eu não voltei a autores bastante antigos, né? Bom, o Marx sempre nos alertava que, né, sem produção, né, as coisas não funcionam. Tá? E que, na verdade, né, a discussão de crise para o Marx é uma discussão que começa aí, né? A crise tem relação com o mercado financeiro, também com o Marx, isso é uma coisa bastante interessante, né? E tem relação com o fato de que essa coisa básica, né? Você vai ter crise quando você, na verdade, está fazendo com o dinheiro, reproduza a ele mesmo e não, né? E começa a se descolar, a se distanciar de bens efetivamente fabricados, bens efetivamente existentes, certo? Então, na verdade, por que eu lembrei especificamente isso? Uma das coisas interessantes é que, se a gente voltar para trás, a gente vai ver que, sim, existe, sem dúvida, uma novidade na financiarização, tá? Mas é uma novidade, ao mesmo tempo, velha, porque, na verdade, toda a crise do capitalismo é, sob certos aspectos, uma crise de realização, né? E, portanto, que tem como uma sua base esse processo de financiarização. Tá? O Augusto lembrou de vários autores que fazem isso, inclusive o Arrigue, que vai até mais atrás do que o Marx e vai longe nessa história de mostrar como o processo de financiarização tem como resultado crises econômicas, né, crises reais, tá bom? Muito bem. Como é que, então, esse processo se dá na cidade, voltando, ele se dá em relação ao mercado imobiliário, tá? Ok, eu vou fazer um pequeno parênteses só para lembrar e fazer uma pequena provocação. Eu sei que não é isso que o Augusto quis dizer, mas quando o Augusto estava comentando, né, os processos de financiarização atuais, né, a crise atual, né, e a crise do mercado imobiliário,
ele lembrou uma coisa interessante, né? Mas que todo mundo sabe, né? Que a crise americana acabou estourando em algum momento quando as pessoas que compraram as casas não tinham mais condições de pagar pelas hipotecas. Certo? Como eu disse, eu sei, tenho certeza que não foi isso que o Augusto quis dizer, não é? Não mesmo. Mas o que eu quero mostrar, lembrar para vocês é: já perceberam que isso, no final das contas, não é assim? Joga um pouco da culpa nos pobres, como sempre. Tá certo? A crise estourou porque os pobres não pagaram as hipotecas. Porque os bancos, certo, foram liberalizados mais, e aí eles deram dinheiro para quem era pobre e que não tinha condição de pagar. Certo? É engraçado como, no final das contas, a explicação das crises, como eu disse, por favor, eu sei que não é isso que dizer, tá? Mas como a explicação tradicional das crises sempre coloca a culpa nos pobres. Tá certo? É uma espécie de malthusianismo econômico, né? A culpa é sempre da população pobre. A única diferença é que hoje em dia, como os pobres já não têm mais tantos filhos como antigamente, né, a gente não pode colocar a culpa na quantidade de filhos. Tá? Mas se volta sempre a questão da pobreza como resultado disso. Quer dizer, então, ao fazer isso, na verdade, você está desviando do fato de que, ou está invertendo a ordem de responsabilidades, não é isso? Tá? Você está descolando a ordem da responsabilidade do funcionamento, do processo de acumulação de capital, né, do funcionamento do capitalismo, e está dizendo que a culpa da crise é lá, né, da população mais fragilizada. E que, inclusive, como sabemos, né, vai perder, né, é exatamente essa população que vai perder as casas, que vai virar os 60 mil sem tetos que tem hoje em Nova York, não é isso? Né, que é outra coisa que as pessoas muitas vezes esquecem, né? Tem muito mais. Inclusive, em relação à população, há muito mais sem tetos nas cidades americanas do que nas cidades brasileiras. Certo? Proporcionalmente, né, o total de sem tetos nos Estados Unidos, o último levantamento que eu olhei, até por questão da aula, estava em 250 mil pessoas sem tetos nos Estados Unidos. Quer dizer, é infinitamente maior do que sem tetos que existe no Brasil. Né? Bom, é claro que essa classe média que reclama do mendigo na rua, depois não reclama quando vai para Nova York. Isso é outra história que não nos cabe falar aqui. Né? Certo? Mas então, isso de qualquer maneira, tá, para a gente não voltar com esse lado da habitação, lembra que é necessário a construção de habitação. Tá bom? Uma outra coisa interessante também que a gente poderia lembrar é: o fato de que essa financiarização existe e ela é mundial não significa que ela seja igual em todos os lugares. Certo? De novo, aproveitando o que foi colocado anteriormente, tá? Na verdade, sob certos aspectos, a financiarização nos Estados Unidos, entre tantos motivos, ela foi implementada porque você não tinha mais possibilidade quase de expansão de mercado interno. Tá? Lembrando de novo, né, do velho barbudo lá, né, o capital precisa se expandir, não é isso? Tá certo? O processo de acumulação é um processo de produção de coisas novas. Tá? Por isso, inclusive, né, tem aquela famosa expressão, né, que é o título do livro do Henri Lefebvre, que chama-se Reprodução das Relações de Produção. Né? Por que o Lefebvre fala tanto em reprodução? Porque para ele quer lembrar a gente que os processos de produção não são só, eles ao mesmo tempo reproduzem coisas que já estavam aí, né? O capital precisa ser reproduzido, mas ele precisa produzir coisas novas. Esse processo de produzir coisas novas, na verdade, ele já estava, tá? O mercado americano estava praticamente já esgotado, certo? Se ele já estava praticamente esgotado, uma das formas que você consegue fazer isso é através da financiarização expandir ele para as pessoas que não tinham acesso ao mercado. Tá certo? Isso, no caso brasileiro, é um pouco diferente, como a gente sabe, né? Na verdade, no caso brasileiro, o mercado tipicamente capitalista era muito mais restrito. Porque, né, a nossa quantidade de pobres, né, de pessoas sem acesso ao mercado era muito maior. Então, sob certos aspectos, a possibilidade de expansão do capitalismo no Brasil, ela é, nas atuais circunstâncias, maior do que nos Estados Unidos.
Tá? Tanto é verdade que qual é o país que mais se expandiu, qual é o lugar do planeta que mais se expandiu nos últimos tempos? Foram lugares onde o capitalismo era muito pouco desenvolvido, que era basicamente. Né? E a questão da China é exemplar nesse sentido. Certo? O processo de expansão, né? Esse processo de produção, ele precisa encontrar novos, em termos econômicos, novos mercados. Certo? Ele não precisa se encontrar novos mercados, ele precisa incorporar novos mercados. Ele precisa incorporar pessoas ao mercado. Tá? E aí vem uma outra coisa que eu também costumo chamar bastante atenção, eu falo isso umas 50 vezes, o Paulo já não aguenta, mas eu ouvi falar isso. Tá? Uma das coisas interessantes do capitalismo é que nas ciências humanas, de uma forma geral, a gente gosta muito de falar de exclusão. Tá? E tem motivos sérios para falar disso. É evidente que nós temos todos os motivos do planeta para a exclusão. Tá? Mas o capitalismo, para se reproduzir, o processo de acumulação precisa incluir pessoas nele. Inclusive, não foi isso que o PT fez nos últimos tempos? Não foi isso que o governo federal fez? O governo federal, que agora, né, não está dando mais nada, não está conseguindo, tá? Mas enquanto ele governava, enquanto ele fazia alguma coisa, o que ele estava fazendo era incluir, via mercado, pessoas que estavam fora dele. Tá? Foi um amplo processo de inclusão, que deu, né, que aí deu aquela discussão toda da nova classe C, não sei o que mais. Tá? Não precisamos entrar nessa questão se a classe C existe, se efetivamente é uma nova classe, se não é.